Boa noite. Canção de Sabalo. Uma versão em português do poema Em Quimbundo, Muimbo a Sabalo, escrito por Mário Pinto de Andrade. Este filho de Angola, que se assumiu intelectual emprestado à política, morreu, tinha 62 anos de idade, quando deixou o mundo dos vivos. A notícia veio de Londres, onde o nacionalista angolano recebia tratamento. Faça connosco uma viagem ao percurso histórico de Mário Pinto de Andrade. Ele era um respeitado intelectual que começou cedo a dar cartas em Angola, no resto da África e também no mundo. Conviveu com os mais notáveis líderes panafricanistas da sua época e prestou um dos maiores contributos para a independência do nosso país e para a constituição do MPLA. Hoje vamos dar-lhe a ver a trajetória histórica do poeta, ensaísta, ativista político angolano e um dos fundadores do MPLA, Mário Coelho Pinto de Andrade. Esse memorando não, evidentemente não recebeu resposta direta do nosso destinatário, mas recebeu um comentário publicado no jornal Novidades, que pertencia, digamos, à família política salazarista, mais direta e até católica, não é? Se bem me lembro. E num jornal, Novidades dizia-se que falava desse memorando e rejeitava, dizendo que nem mesa redonda nem quadrada. Mário de Andrade, nacionalista, homem de cultura, poeta, crítico literário, político e diplomata. Um intelectual emprestado à política. Nasceu no Lungo Alto, Kwanza Norte, em 1928, no seio de uma família distinta, com referências na administração pública e na Igreja Católica. Mário de Andrade ingressou no Seminário de Luanda, juntamente com seu irmão Joaquim Pinto de Andrade. Fez o liceu no Colégio Portugal em 1947 e 1948. Deu aulas de latim e português. Homem culto, Mário de Andrade dinamizou atividades na Liga Nacional Africana para defender a plena cidadania, o bilhete de identidade, o acesso à instrução. Uma luta que viria a fazer com Viriato da Cruz, outra referência do nacionalismo angolano, com vasta contribuição para a afirmação do propósito da luta contra o colonialismo português em África. Mário de Andrade chegou a Portugal em outubro de 1948, ao lado do seu irmão Joaquim Pinto de Andrade e do padre Alexandre do Nascimento. Mário de Andrade inscreveu-se na Faculdade de Letras em Filologia Clássica. Foi um amante da prosa, da poesia, da sociologia, mas também da história e da etnografia. Um estudioso que se destacou em qualquer lugar do mundo por onde passou. Foi amigo de Alion Diop, que lhe enviava com regularidade a revista Presença Africana. Foi assim que Mário de Andrade lançou, em 1953, com o seu amigo Francisco José Tenreiro, o Caderno de Poesia Negra de Expressão Portuguesa. Foram memoráveis as palestras na Casa dos Estudantes do Império e também no Ateneu de Coimbra. Ainda que por um período curto, esteve no mundo juvenil. Foi detido pela PIDE em 1951 e em 1954. Já nessa altura, era amigo de Agostinho Neto, Lúcio Lara, Amílcar Cabral, Noémia de Sousa, Humberto Machado, mas também de Marcelino dos Santos, Aquino de Bragança de Goa e ainda de Edmundo Rocha, autor de várias obras sobre o nacionalismo moderno angolano. Em 1954, Mário de Andrade muda-se para Paris. Partilhou o seu douto conhecimento com Senghor, Cheikh Anta Diop, Aimé Césaire, Basil Davidson e Mustapha Lachérraffe. Na política, tentou, enquanto líder do MPLA, fazer as pazes com Holden Roberto para a unidade nacional contra o colonialismo português, mas sem sucesso. Serviu o Estado da Guiné-Bissau Independente, liderado por Luís Cabral. Sob o pseudónimo de Boangafele, assinou vários textos literários e não só. Mário Pinto Andrade foi um dos maiores humanistas angolanos de sempre. Morreu em Londres em 1990. A Nasca de Andrade é a filha mais velha de Mário Pinto de Andrade. A partir da cidade francesa de Paris, a Nasca falou a Azimbo sobre a visão do pai em relação à Angola. Para a Nasca, Mário Pinto de Andrade foi um intelectual de mais alto nível,
que falava fluentemente 8 línguas, cujo legado deve ser preservado para as novas e futuras gerações. Meu pai, Mário Pinto de Andrade, eu sou a filha maior de Mário e nasci em Moscovo, onde Sara Maldoror, nossa mãe, estudou cinema. Fuimos, minha irmã Enda e eu, criados em Rabat, em Marrocos, e logo vivimos em Alger. Era uma cidade que tinha papel crucial na luta de independência de todos os países africanos e especialmente dos países de língua portuguesa, mas também de África do Sul. E como lo dizia Amílcar, Alger era como a Meca revolucionária. Bueno, esta foi uma relação muito forte com meu pai e fomos muito cerca e durante toda a sua vida fomos muito ligados com seus projetos também que ele tinha e tivemos uma correspondência muito importante. Angola era seu país e não havia nenhum lugar onde ele queria viver era mais que sonho e sempre nos falava de Angola com muito carinho e este foi algo foi um ele lhe tocou viver em exílio e este foi algo muito difícil para ele, muito muito difícil. E sempre para ele Angola era o país onde ele queria levar-nos toda a família a viver para sempre. Ainda Lúcia Ducados é filha de Mário Pinto de Andrade. Nasceu em Marrocos, mas vive há mais de 20 anos em Angola. Ela conta como o pai tratava a família. Ainda lamenta o facto de, até hoje, o legado de Mário Pinto de Andrade ser deixado de lado. O peso de ser nascido, mais uma vez, de dois seres especiais, não é fácil de carregar. As expectativas são muitas pesadas. Chama-se Enda Ducados. É uma das filhas do nacionalista Mário Pinto de Andrade e da cineasta francesa Sara Maldoror, que faleceu em abril vítima de Covid-19. Eu acho que esse tipo de casais são casais extraordinários e por isso que eu gostaria. E por isso que o nosso projeto com a minha irmã é bastante interessante, porque o nosso livro, além de ser livro que vai, obviamente, trazer algumas correspondências entre os dois, vamos situar no século, porque os dois tiveram a oportunidade de conviver, no fundo, com os grandes atores desses séculos. Eu acho que a própria família Pinto de Andrade, quando se olha a família em si, eu acho que é uma família que viveu uma tragédia muito grande. Mário Pinto de Andrade, enquanto vivo, marcou a vida das filhas positivamente, merecendo adjetivos como pai amoroso, dedicado e rigoroso, principalmente no que a leitura e escrita dizem respeito. Mário Pinto de Andrade morreu em 1990, aos 62 anos de idade, em Londres. Amílcar Cabral, o ideólogo das independências da Guiné-Bissau e Cabo Verde, foi considerado o segundo maior líder mundial de todos os tempos numa lista elaborada por historiadores para a BBC. O melhor amigo de Amílcar Cabral foi Mário Pinto de Andrade, com quem conviveu durante anos. Azimbo ouviu a filha mais velha de Amílcar Cabral, agora com 76 anos de idade. Iva Cabral diz que o pai admirava muito Mário Pinto de Andrade e entende que a figura do nacionalista angolano deve ser lembrada, estudada e o seu legado preservado. Mário Pinto de Andrade, para mim, era como família.
Não houve conversas do meu pai comigo sobre o Mário Pinto. O que eu posso dizer é que sempre que eles estavam juntos, o meu pai admirava muito o Mário. Escreviam-se muito. O meu pai mostrou-me que admirava muito o Mário. Não disse as razões, mas mostrou-me que admirava muito o Mário. O meu pai, para admirar alguém como admirava o Mário, era porque o Mário era uma grande pessoa. Muito inteligente, muito honesto. O legado, honestidade, grande cultura, um homem bom, que lutou toda a vida pelo bem-estar do povo angolano e africano, um grande africanista, um grande historiador, tudo de grande. E vamos agora ouvir o antigo presidente da República de Cabo Verde, Pedro Pires. O académico e político considera Mário Pinto de Andrade um humanista e pessoa de trato fácil. Pedro Pires fala do pensamento político de Mário Pinto de Andrade e diz que o legado do nacionalista angolano não se resume à Angola, mas sim à África, o nosso continente. Pedro Pires felicitou a TV Zimbo pela valorização que dá à figura de Mário Pinto de Andrade. Esse lado humano, ele era um humanista, mas ao mesmo tempo ele era uma pessoa muito próxima, muito, muito aberta, com a qual se podia tratar, com a qual se podia, como é que é, debater abertamente. Portanto, era uma pessoa aberta, humanista, disposto a escutar os outros. E voltamos a falar desta imponente figura do nacionalismo angolano. Justino Pinto de Andrade é primo de Mário Pinto de Andrade. Apesar da diferença de idade, Justino e Mário ainda chegaram a estar juntos e lutaram do mesmo lado para o alcance da almejada independência nacional. Justino Pinto de Andrade não tem dúvidas de que o seu primo, Mário Pinto de Andrade, tenha sido o primeiro presidente do MPLA. O Mário de Andrade foi presidente do MPLA, primeiro presidente do MPLA. É o primeiro presidente do MPLA. Essa história está mal, foi mal contada. Houve interesse em fazer esta... O que é que o Eurídio Machado é prévio ao MPLA. É prévio, é do PLUA. É uma figura importantíssima no processo da criação da nossa identidade nacional. Tenho todo o respeito e consideração, mas o Eurídio Machado nunca foi presidente do MPLA. O Eurídio Machado foi presidente do PLUA, Partido da Luta Unida de Angola, que é um movimento anterior. O Eurídio Machado vai preso em 59, o MPLA é de 60. Mas pronto, criaram aquele equívoco de 56 por razões operacionais, né? Mas o Mário de Andrade nunca aceitou assinar qualquer documento em que rezasse que ele tinha 56, nunca aceitou. Portanto, essa história está mal contada, pronto, é compreensível no contexto em que aquilo em que se vivia naquela época, né? Era preciso criar alguma anterioridade para ter-se alguma legitimidade, né? Porque era assim que a África vivia. E então este equívoco histórico levou a que o MPLA comemore o 10 de dezembro de 56 como sendo o dia e o ano da sua fundação. Rui Falcão Pinto de Andrade também carrega o nome do nacionalista angolano. Mário Pinto de Andrade era uma figura de consenso. Rui Falcão lembra que foi Mário Pinto de Andrade que dá a presidência do MPLA a Agostinho Neto, por não querer enfrentar com armas o colono português. Não, primeiro é preciso compreender que Mário Pinto de Andrade não foi apenas o primeiro presidente do MPLA. Foi e fundamentalmente um dos seus fundadores. Por isso mesmo, granjeou prestígio
no seio de outros compatriotas que, estando envolvidos no movimento de libertação, entenderam ver nele a figura de maior destaque para dirigir o partido naquele momento. Ele era um homem de relações muito ricas, quer no continente, quer fora dele. Aliás, sabe que Mário deixou uma página bonita em França, fruto do muito que ele fez em termos de estudo para o desenvolvimento do continente. Né? E foi esse comportamento dele, uma pessoa serena, uma pessoa com uma cultura muito acima da média, que o projetou para a liderança do partido. É com nostalgia que Mário Pinto de Andrade se recorda do seu tio. Para Mário Pinto, a dimensão política e cultural de Mário de Andrade é imensurável. O sobrinho Mário Pinto é de opinião que o Ministério da Cultura devia reeditar as obras dos poetas nacionalistas do nosso país. O meu pai era filho do irmão mais velho, do Mário Coelho Pinto Andrade, né? O meu avô chamava-se Manuel Pinto Andrade Neto, portanto tinha o nome do pai dele, do pai dele, né? Portanto, do pai do meu bisavô, ainda assim. Nascido em 1957, Mário de Andrade não chegou a conviver com seu tio, nome que carrega com bastante responsabilidade e honra por ter marcado grande parte da sua adolescência. O meu convívio é mais por ler. Mário Pinto de Andrade afirmou mesmo que é imensurável a dimensão política que o nacionalista alcançou durante a sua trajetória política. Segundo ele, foi Mário Pinto de Andrade que fez tudo para que Agostinho Neto chegasse à presidência do país em 1975. É através da influência que o Mário de Andrade tem, não só por ter trabalhado na presença africana em Paris e ser conhecido no meio dos intelectuais franceses, onde estava Jean-Paul Sartre, Simone de Beauvoir, Leopoldo Senghor e outros grandes nacionalistas africanos, que lhe vai permitir criar a sede do MPLA no Ghana, em Accra, no Ghana. E quando vem o 4 de Fevereiro, há a primeira declaração mundial que se conhece sobre uma reivindicação, que o 4 de Fevereiro era uma luta justa dos angolanos, estavam fartos da repressão colonial, é feita por Mário de Andrade na Câmara dos Comuns em Londres. O relacionamento entre o seu tio foi através de vários livros escritos por Mário Coelho Pinto de Andrade, onde o também político do MPLA conheceu intimamente os meandros do seu tio. Deu estar a militar no MPLA. Portanto, isto me marcou-me e eu, mesmo dentro do MPLA, porque era uma altura crítica em que muitos da minha família eram do MPLA, mas não se integraram no MPLA. Estão a falar dos meus tios, o Justino Pinto Andrade, o Vicente Pinto Andrade e outros não se integraram no MPLA. Mas no meu caso, a minha família, eu, o meu irmão mais velho, outro meu irmão, engajámos fortemente ao lado do MPLA, do Agostinho Neto. Nos engajámos e nunca olhámos a família. A família é família, para preservar a sagrada, mas cada um tem as suas convicções e cada um deve estar na sua luta. E este é o grande exemplo que caracteriza a família Pinto Andrade. Quer dizer, nós nos respeitamos do ponto de vista dos campos políticos onde cada um possa estar, mas a família está sempre unida. Mário Coelho Pinto de Andrade foi o primeiro africano a promover e divulgar a literatura negra de língua portuguesa na Europa. Por este facto, o professor apela às autoridades angolanas a promoverem mais a literatura nas mais variadas dimensões. O homem de que hoje falamos dedicou-se ao estudo da sociologia e à atividade de diversas publicações antológicas de obras literárias. Foi colega de intelectuais como Agostinho Neto, Amílcar Cabral e Francisco José Terneiro. Em 1951, Mário Pinto de Andrade criou o Centro de Estudos Africanos com o objetivo de refletir sobre problemáticas importantes da África. João Fortunato, comentador da TV Zimbo para os assuntos culturais, acredita que Angola deve criar uma licenciatura em estudos angolanos para que os mais jovens
possam conhecer a vida e a obra dos nossos nacionalistas. Um Mário Pinto de Andrade, chefe de redação da revista da Presença Africana. A Presença Africana é uma revista que surge depois da Segunda Guerra Mundial, foi criada pelo Alion Diop, não é? Da genealogia de intelectuais senegaleses, que tem o Cheikh Anta Diop, etc. E aí o Mário Pinto de Andrade já era considerado. Portanto, uma revista que tem uma livraria até hoje, até os dias de hoje, a Presença Africana. Está com a filha do Alion Diop, não é? E já há jovens escritores no universo da língua francesa a editarem livros inspirados nessa história. Fazem um recuo e têm estado a editar livros sobre poesia africana, romances e etc., na linha também da ensaística, e textos críticos sobre teoria da literatura. A Présence Africaine foi uma revista extremamente importante, que reuniu grandes intelectuais das Antilhas, Aimé Césaire, Léon Damas, o próprio Leopold Sédar Senghor. Portanto, o Mário Pinto de Andrade, o nosso, foi chefe de redação dessa revista, de suma importância. E Mário Pinto de Andrade é descrito como um dos grandes responsáveis da ligação dos povos africanos e europeus. Albino Carlos fala agora dos feitos deste homem que até hoje inspira as novas gerações do Partido dos Camaradas. Para Mário Pinto de Andrade, todo o nosso processo no sentido da conquista da nossa independência, todo o nosso processo revolucionário, para além da sua dimensão política, está subjacente numa dimensão cultural. Numa dimensão cultural aqui também percebida com a necessidade do reencontro, do resgate e da preservação dos nossos valores culturais, de preservação da nossa identidade. Ele aqui foi muito influenciado pelo pensamento de um outro grande nacionalista africano, no caso Amílcar Cabral. E esta dimensão cultural do nosso processo revolucionário, eu acho que é o que mantém atual o pensamento político de Mário Pinto de Andrade. E termina aqui o retrato histórico de uma das mais notáveis figuras do nosso nacionalismo. Mário Pinto de Andrade morreu faz hoje 30 anos, mas na nossa memória coletiva fica o seu ensinamento. Fica o legado para as novas gerações. A história não se apaga. A história recorda-se sempre. Boa noite. Até à próxima. Bom. Santo Mestre.